Pessoal, o principal brinquedo da Alice é jogar os objetos no chão e ficar olhando. Fiquem vendo só. Ó, ó. Joga e já começa a querer procurar onde que vai. Joga, joga tudo. Dando cheiro. Dando um cheirinho pra vó. Blá, blá, bilu, bilu. Faz bilu, bilu. Ó. Bilu, bilu. Bilu. Olha lá, bilu, bilu. Fazendo bilu, bilu. Nossa, jogou tudo. Caiu.